Bom dia a todos. Estamos hoje já na nossa quarta aula, né? Quarto encontro do curso Integridade da Administração Pública. Então aqui repensando aqui um pouquinho os nossos encontros, não é? É, Começamos analisando a responsabilização da pessoa jurídica pela prática de atos contra a administração, legislação nova. Depois ouvimos a, a era da informação, o uso da TI, com os novos desafios do setor público na era do conhecimento. As questões da autotutela, ouvimos ontem. E hoje o nosso tema é a processualidade no direito administrativo. Sempre com professores, com especialistas. E hoje, muito especial mesmo. Nós vamos formar aqui a mesa de trabalhos, começando chamando para compor a mesa a professora Odete Medalwar, professora titular de Direito Administrativo aqui da nossa escola. Então ela vai fazer o, o pronunciamento e depois teremos o compartilhamento de ideias. Mas já vamos também chamando para compor a mesa o professor Fernando Dias Menezes de Almeida. Atual, titular de direito eh, administrativo, o doutor Luiz Fernando Amaral, que é professor da Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo e conselheiro da Comissão Geral de Ética, aqui do, da, da, da Corregedoria eh, do Estado de São Paulo. Eh, a coordenação da mesa será pela nossa eh, colega. Por favor, peço também que ela tome aqui assento. A doutora Manuela Ramalho, advogada, nossa colega na Corregedoria, assessora na Corregedoria, especialista em direito constitucional, por favor, que vai aqui é, coordenar os trabalhos. Teremos também o, doutor, o professor Vitor Criato, é, que ainda não chegou, mas é, queremos é, pedir para os senhores que se sentem, por favor. Anunciar aqui uma presença também para nós festiva e que muito honra aqui a aula de hoje do professor Virgílio Afonso da Silva, titular de Direito Constitucional, então é uma honra recebê-lo. Professor Odete Medauar, antes de nós iniciarmos, nós temos aqui que eu vi uma pessoa querida de todos nós, e também fez o seu curso de Direito aqui na casa, que é o Dr. Caio Pompeu Medalar de Souza. Ele tem um recado para a senhora. Por favor. Professor Eunice, é, em primeiro lugar, agradecer o, o convite, agradecer, tive aula com o professor Eunice no primeiro ano da faculdade a pessoa que passa para a gente sempre é, é, tanto no conteúdo coisas boas nós tínhamos uma fazia um é, seminário né monitoria muitas discussões e sempre foi uma pessoa que está sempre alegre sempre contente mesmo com as adversidades e eu agradeço de coração ter a oportunidade de fazer uma homenagem para minha tia vindo de uma pessoa que é um, um paradigma dessas características, dessas qualidades, é, tanto na faculdade, depois é, na condução do PROCON, quando eu era membro da Comissão de, de Defesa do Consumidor, do AB, aliás, eu voltei, agora chama Relações de Consumo, né? é para mim uma honra, uma felicidade, é, poder estar aqui também com o Virgílio, que é um amigo, minha mãe, né, e fazer uma homenagem para minha tia, porque poucas pessoas podem ser tão perfeitas para participar de uma comissão de ética, é, ou de um, um trabalho voltado à ética, voltado a valores. Nós vivemos hoje no momento em que a, as pessoas relativizam os valores, os valores eles não são é, não são dados não é dada importância a valores maiores. Eu me especializei na área esportiva e sinto Quão, é, a, des, quão gritante é essa crise de valores quando se fala, às vezes, de futebol, ou, ou de, mesmo em outras modalidades, né? eu participo de vários tribunais esportivos, mas eu tive a felicidade, é, é, a oportunidade de ter a, a tia Odete, óbvio que para mim ela não é professora, ela é minha tia, né? não faz sentido, né? é, a tia Odete como... É, Alguém que passou muito essa noção de valor, essa noção do que é o certo, a noção de que você tem que trabalhar, de você tem que estudar. Né? Eu lembro quando eu estava na faculdade que eu dizia que ia almoçar na casa da tia Odete no domingo. E não, que ela, ela vai cozinhar? Né? Por que? Não, não, não pode cozinhar? E, e essa, é, é, esse elogio que eu fiz à professora Eunice no começo da apresentação também não foi gratuito, porque a visão que eu tenho da tia Odete, de quando eu era criança era da pessoa alegre, da pessoa sempre solícita, tranquila. e logo depois comecei a trabalhar com ela, né, a gente advogando, fazendo parecer, estudando, a gente já não é mais tão tranquilo, né, tia? A gente já né, vê o, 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 o lado advogado, o lado professor já né as coisas porque a gente tem que ser assim na vida mas essa marca né que de valores e eu como talvez o único sobrinho que tive esse contato profissional talvez não fui o único profissional e acabei é, convivendo muito mais com a minha tia do que o meu irmão minhas primas né, então eu é, pude viver uma série de coisas com ela que eles não viveram e conhecer é, é, essa pessoa mais a fundo, todas as qualidades, um pouquinho dos defeitos também, né, tia? A gente tem, todo mundo tem, mas é, ver como, é, quando a pessoa é boa, quando a, a, a qualidade, os valores vêm de dentro, mesmo com todas as dificuldades que ela teve na carreira, a dificuldade de uma professora quando ela começou aula dar aula na, faculdade, na universidade. Todas essas circunstâncias mostram como ela é uma pessoa grande, como é a melhor pessoa, a pessoa mais qualificada para estar aqui falando de valores, né, apesar do tema ser processualidade, mas sem valores, a gente está vendo hoje um momento de corrupção a gente vê em que ponto a gente chega e como a, a população é a mais prejudicada. Então, Tia, obrigado por tudo que você fez para mim todo o paradigma que você é, a pessoa que você é, a gente, ninguém é perfeito, lógico, eu também não sou, e nós, é, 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 nenhuma homenagem é suficiente para tudo que você representa para mim, para minha mãe, e principalmente para a universidade. Obrigado, tia. Cumprimentar também a professora Maria Emília, que está aqui presente, o doutor José Levi, aliás, o doutor Levi de Melo, que está aqui também presente e que vai participar da mesa das 11 horas. E vou imediatamente passar aqui a coordenação para a doutora Manuela. Então, é nessa depois né? Bom dia a todos. É, sem mais delongas, vamos iniciar os trabalhos. Eu tenho a honra de passar a palavra para a doutora Aldete e, após, doutor Fernando, depois Luiz Fernando. Bom, minha saudação a todos e, realmente, não poderia deixar de dizer da surpresa que a doutora Eunice preparou. Foi realmente surpresa, porque não poderia imaginar nem supor. Que houvesse essas palavras do, do meu sobrinho, doutor Caio Pompeu Medavard de Souza, e ainda a presença da minha irmã. Realmente agradeço o professor Eunice, agradeço o meu sobrinho, minha irmã, e, na verdade, eu não sou tão perfeita assim, eu também tenho os meus defeitos. É, mas, na verdade, eu sempre procurei me pautar por valores e por princípios. É, para... Então, uma coisa que realmente veio da minha formação e foi, foi escolha. Eu acho que nós todos optamos por caminhos e optamos por diretrizes nas nossas condutas. E esta sempre foi a minha opção, apesar de às vezes pagar alguns preços por isso, mas isso faz parte da vida. É, eu cumprimento. E muito especialmente os integrantes aqui de, desta mesa, professor titular Fernando Dias Menezes de Almeida, doutora Manuela e o meu colega da comissão de ética, doutor Luiz Fernando, professor Luiz Fernando Amaral. Bom, então nós estamos hoje é, no âmbito de um, de um seminário ou de um colóquio. Sobre transparência, probidade, acesso à informação, combate à corrupção, sem dúvida, como todos sabem, é uma temática que está na ordem do dia em função da situação que o Brasil enfrenta e emerge com muita força a, a visão desses elementos aqui, buscando, sobretudo uma melhoria na atuação dos diferentes poderes públicos. Daí é realmente a grande oportunidade então desses trabalhos. Mas aí vai surgir a pergunta, que também veio um pouco quando eu soube do tema que me foi é, destinado. Que tem a ver um processo administrativo com combate à corrupção, integridade, com acesso à informação, o é, que tem a ver o tema do processo administrativo? Não seria algo extremamente técnico e que não teria nenhum tipo de repercussão neste âmbito. Então, qual a razão de se inserir esse tema neste colóquio? Bom, vamos assim. Começar um pouquinho com a, a emergência, com muita força, do processo administrativo aqui no Brasil. Eu só vou fazer algum tipo de observação. Eu não vou esgotar o assunto. Não vou falar uma hora, porque nós vamos ter depois a parte dos debates que eu acho que é muito mais dinâmico do que uma exposição muito longa. Então, na verdade, no direito público brasileiro, a, o processo administrativo, a processualidade em um direito administrativo é um tema novo, de 25 anos para cá. É, há 25 anos é, somente se cuidava do processo administrativo disciplinar, é, aberto para verificar condutas inadequadas de servidores e eventualmente aplicar sanções. E, há, há 25 anos atrás, era o tema que estava nos livros, nos cursos e manuais de direito administrativo, de maneira muito simplificada. É, foi a partir da Constituição de 88 que se desencadeou um interesse maior pela teoria e pela prática do tema no processo administrativo. Agora, por que esse tema apareceu? Ele veio do nada e foi alguma inspiração. Na verdade, o direito administrativo trabalhou durante muito tempo essencialmente com o ato administrativo. Quer dizer, a administração tomando uma decisão sem consultar ninguém, sem ouvir ninguém. E sem ninguém nem mesmo saber que a decisão ia ser tomada. A decisão vinha e quem estivesse em desacordo ou desconfortável que fosse buscar o seu direito no poder judiciário. Então a, isso predominou durante muito tempo. Então tanto, tanto que se diz que o tema do, do ato administrativo era o tema central em torno do qual girava todo o direito administrativo. Mas a partir de um determinado momento, eu não vou uh, colocar aqui toda a história dos passos que foram seguidos até se chegar à concepção atual. De processo administrativo, mas se foi descobrindo aos poucos, por trabalhos de autores do direito administrativo e trabalhos de autores do direito processual, então, o direito processual civil também teve a sua colaboração para as concepções atuais do processo administrativo, então, ou foi havendo uma convergência desses autores para se chegar ao seguinte, é, não é necessário saber o que acontece antes que o ato administrativo seja editado. Qual é a história entre aspas dos fatos que levaram à edição de um ato administrativo? E essa história tem que ser de conhecimento das pessoas. As pessoas têm que saber o que aconteceu antes que a decisão da administração fosse tomada. Então, esta, eh, estas ideias de que deveria haver uma ciência do que aconteceu antes da edição do ato administrativo levou à concepção de processo administrativo. E, sem dúvida, houve uma inspiração no processo judicial, porque no processo judicial a sentença ou acórdão não vem de um dia para outro. Pode vir nos casos de liminares, de tutelas antecipadas, mas grande parte das decisões decorrem de toda uma de toda uma evolução com pessoas participando, juntando documentos, realizando provas, até se chegar a uma sentença ou até que se chegar a um acórdão. Então se uh, aventou que poderia haver no âmbito da atuação da administração pública também um processo. Então atuações que seriam processualizadas, havendo atuação de pessoas envolvidas no assunto, quer fossem diretamente interessadas ou que iriam sofrer algum tipo de repercussão da decisão, na história da decisão, para que ela fosse formada com a atuação de pessoas de modo similar ao que acontecia no processo que corre no âmbito jurisdicional. E aí também se cogitou que, no processo legislativo, a lei também chega ao seu termo, se transforma em lei com a participação de dos parlamentares, um, um apresentando argumentos favoráveis, outros apresentando argumentos contrários, alguns apresentando sugestões para mudar um projeto. Então, há uma. Atuação de representantes, teoricamente representantes dos cidadãos, para a formação da lei. Então, por isso há o nome de processo legislativo, que também já figura há muito tempo nas constituições brasileiras. Então, da mesma forma que há um processo no âmbito do judiciário, há um processo no âmbito do legislativo e por que não? um processo no âmbito da atuação da administração pública. Então, sim, há um processo no âmbito da administração pública. Esta afirmação era uma afirmação uh, diferente da afirmação de que só se poderia decidir por meio de um ato administrativo sem que ninguém soubesse o que acontecia antes para se chegar. Ao ato administrativo. E com isso, vamos dizer assim, em outras partes do mundo ocidental se uh, iniciou, então, uma linha de, vamos dizer assim, é, prestígio do processo administrativo, é, mais ou menos apagando um pouquinho o prestígio do ato administrativo. Não que. Fosse eliminar o ato administrativo, mas o processo administrativo passou a ocupar um lugar tão importante no panorama do direito administrativo e na vida da administração quanto o ato administrativo. E qual é, vamos dizer assim, o, o núcleo básico de um processo administrativo? É a atuação de interessados que vão sofrer uma repercussão direta ou indireta da decisão, a atuação antes da tomada de decisão, para que as suas, os seus interesses, as suas aspirações e os seus direitos sejam atendidos. Então, essa atuação é um, um núcleo fundamental, daí se dizer que o processo administrativo é uma sucessão de fases. Uh, que se vinculam e se si, encadeiam, mas também tem a atuação das pessoas, tem um vínculo entre as pessoas que vão ter, então, no seu universo jurídico, uma repercussão em função da decisão tomada. Então, é um vínculo entre fases e é um vínculo entre pessoas. Então, existem direitos, deveres e obrigações das pessoas que vão atuar no processo administrativo, da mesma forma que há direitos e deveres da própria administração no âmbito do processo administrativo. Então, ela tem que assegurar esta atuação das pessoas, tem que, vamos dizer assim, aguentar que as pessoas atuem, apresentem, então, as suas considerações, os seus documentos, as suas provas. É, e a administração apresentando também os seus documentos, as suas manifestações e eventualmente as suas provas para se chegar então a uma decisão final. Então, esse é o um núcleo do processo administrativo. O que for uma sucessão de fases sem atuação de pessoas não é processo administrativo. Então precisa haver processo administrativo. É, com a atuação de pessoas, é a caracterização do processo administrativo, quando a lei exige que haja esta atuação. Então, muitas vezes, nós vamos encontrar é, garantia de processo administrativo, e nessa leitura, nós temos que saber que antes da decisão vai ter uma atuação de pessoas interessadas, direta ou indiretamente. Esse é o um núcleo. Daí, então. A Constituição Federal, no artigo 5, portanto, no âmbito dos direitos e garantias fundamentais, inciso 55, exigir que nos casos em que há litigantes e no caso em que há acusados perante a administração, então não só perante o, a, o âmbito judicial, mas também perante a administração, seja assegurado contraditório e a ampla defesa. Então, em linhas bem sintéticas. O contraditório significa o direito à informação que está ali, e hoje nós temos uma lei de acesso à informação, o direito à informação geral naquele âmbito, então tudo que está ali tem que ser divulgado pela administração aos interessados. Então, ainda que alguma coisa corra em sigilo, às vezes envolvendo a honra, a privacidade, os interessados têm acesso à informação os interessados que atuam têm acesso a todos os elementos que estão ali nos autos administrativos do processo, então, o direito à informação, o direito de ser ouvido, né? a pessoa tem o direito de se manifestar, trazer as suas alegações, os documentos, as provas e o direito à motivação. Então, nada disso adiantaria se a administração não justificasse de maneira adequada não é uma justificativa falsa e nem insuficiente e nem sem lógica. A administração tem que justificar pela motivação porque ela está tomando a decisão levando em consideração todos os elementos que foram apresentados. Não pode deixar de lado esses elementos porque a motivação se torna insuficiente e falha. E no caso do direito à ampla defesa, então a Constituição coloca ampla defesa, então ela reforça o sentido de defesa. Então, um dos elementos da defesa, que é a pessoa uh, se atuar para preservar os seus interesses, não, não significa que ela esteja sendo acusada de alguma coisa, porque o processo administrativo existe sem acusação. Então, por exemplo, licitação. É um processo administrativo, não tem, não tem acusação. Né? Então, é um processo é um processo administrativo. Não precisa necessariamente haver acusação. Agora, um processo disciplinar, um processo que pode levar a uma sanção, tem uh, pendente uma acusação para a pessoa poder se defender e rebater o que está sendo atribuído a ela. Né? Então a ampla defesa tem como um dos seus pontos. A pessoa uh, preservar, tem, buscar preservar os seus interesses antes da decisão. Então, é defesa prévia. Então, se manifesta antes da decisão, mesclando um pouquinho o contraditório e a ampla defesa. Um outro aspecto muito controvertido aqui no Brasil é a questão da defesa técnica defesa por advogado. Então nós já tivemos uma linha na jurisprudência que todo processo administrativo deveria ter defesa técnica, o que seria realmente é, extremo e absurdo, porque a administração teria que oferecer um advogado dativo quando a pessoa interessada não tivesse possibilidade de contratar um profissional técnico. E depois veio o súmula do Supremo dizendo que a ausência de advogado não fere a Constituição. Também é um outro extremo, porque eu acho que em casos em que se envolve a permanência da pessoa num cargo ou uma sanção muito elevada seria interessante ter o acompanhamento de um profissional do direito. Mas de qualquer forma o que está predominando é a súmula do Supremo que dá, dá dispensabilidade do profissional do direito no âmbito do processo administrativo. É, então, este, esse é o fulcro, vamos dizer, o direito de recurso também em, em, é, envolve, diz respeito à ampla defesa. Todos podem recorrer de uma decisão da administração, independentemente de haver uma previsão legal. Então, esse é o, é o núcleo da ampla defesa. Muito bem, o que nós temos depois da Constituição de 1988? Então, a Constituição garante a, o contraditório e a ampla defesa, mas, em outros pontos, a Constituição menciona o processo administrativo, como no caso é, das sanções que são aplicadas aos servidores, artigo 41, parágrafo 1, inciso 3, é processo administrativo em que lhe seja assegurada ampla defesa, processo de licitação. É usada a palavra processo no artigo 37, inciso 21, e lá, mais recentemente, ainda no artigo 5, um direito no âmbito judicial e administrativo à razoável duração do processo. Quer dizer, o processo não pode ter uma tramitação infinita, como em muitos órgãos acaba tendo uma tramitação de 10 anos, 15 anos, contrariando totalmente. O, tan, o princípio da razoável duração do processo, o da eficiência e o da segurança jurídica, três princípios se encontrando no caso de para vedar tramitações longas de processos administrativos. Há então, muitos órgãos da administração, como ontem estávamos, estávamos comentando, não se preocupam em atender a esses princípios, os três princípios, e os processos se Prolongam, esquecem que existe prescrição, prescrição, alguma coisa que nunca ouviram falar. Então, é, e o processo, os processos ficam aí por 10 anos, 14 anos, etc. É, aí, abaixo da Constituição, também surgiram no ordenamento brasileiro é, leis é, que codificam o processo administrativo, como a Lei Federal 9784 de 99, que regula o processo administrativo no âmbito federal. No estado de São Paulo, nós temos a Lei 10177 de 30 de dezembro de 98, que regula o processo administrativo, mas a federal vigorou primeiro, que a lei estadual entrou em vigor primeiro. E o município de São Paulo também editou uma lei de processo administrativo, que é a lei 14.141, de 27 de março de 2006. Além do mais, uh, leis específicas preveem o processo administrativo, como a, a, lei, do, a lei do CAD, anterior e agora, a 12.529 de 2011. O Código do Consumidor também prevê um processo administrativo. No caso de aplicação de sanções, tem que ser mediante processo administrativo, portanto, assegurado, contraditório e ampla defesa. A lei de crimes ambientais também prevê sanções aplicadas mediante processo administrativo. E um assunto que está na ordem do dia a lei de lavagem de dinheiro também. Tem um processo administrativo antes da aplicação de sanções é, para pessoas que, eventualmente, não cumpriram deveres e obrigações que estão na lei, justamente para possibilitar que essas informações é, levem a detectar a existência de lavagem de dinheiro. Então, algumas instituições privadas, entidades privadas e pessoas privadas. São obrigadas a informar eh, movimentação financeira acima de uma determinada quantia, em torno de 10 mil reais, até, até galerias de arte, né, que também está meio aqui, com quadros descobertos, etc. É, o mesmo acontecendo no âmbito do Conselho de Atividades Financeiras, é, integrante do Ministério da Fazenda, ligada também à movimentação de recursos. Bom, é, que, qual é o significado, vamos dizer assim, do processo administrativo é, em termos gerais? Primeiro, vou repetir, está inserido no direito brasileiro o núcleo do processo administrativo no capítulo dos direitos e garantias individuais, portanto, a Constituição deu um relevo significativo ao processo administrativo. Segundo, é um ponto de uma evolução nas relações da administração com os particulares que não terminou, porque é, tem que haver sempre um caminho para melhorar, então, as é, concepções relativas a essa atuação do particular nas, nas, antes, previamente às decisões da administração. Sem dúvida, mais garantias ao cidadão garantias prévias à tomada de decisão há uma busca de justiça na administração então quando a administração tem os elementos trazidos pelas pessoas ela tem a possibilidade de tomar uma decisão mais justa porque passou a conhecer todos os elementos da situação porque nenhum administrador público por mais poderes que seja e por mais mágico que seja ou se julgue ser conhece eh, profundamente todas as situações de uma sociedade em que ele tenha que tomar uma decisão. Então, esses elementos que são trazidos permitem uma decisão mais justa, uma aproximação entre a administração e cidadãos que gera uma confiabilidade na administração pública, porque nós temos então um conhecimento de como a administração atua. E uma sistematização das atuações da administração e tomada de decisão. Porque no processo administrativo existem parâmetros que têm que ser seguidos, existem diretrizes estabelecidas na legislação e, como consequência, da garantia de contraditório e ampla defesa. Isso tem que ser seguido pela administração. Então, existe uma diretriz, o que é bom, porque facilita o trabalho da administração dos, dos servidores, dos agentes públicos e facilita o acompanhamento da tomada de decisão pelos cidadãos. Mas muito bem, o que isso tem a ver com o que isso tem a ver com a integridade, o, o, o tema aqui deste colóquio? Primeiro, a, existe uma legalidade mais estrita nas atuações. Sob processo administrativo. Então, como existe essa diretriz legal, fica mais difícil ter atuações livres. E, portanto, fica mais fácil controlar a atuação da administração e fica mais difícil a administração se desviar deste caminho. E, em geral, este caminho é um caminho para atender ao interesse público. Não é? E, é mais difícil haver. Desvios com uma atuação dotada de parâmetros. Então, isto já contribui realmente para que esses desvios se atenuem ou não ocorram. Por outro lado, a, a Constituição estabelece no capítulo do artigo 37 o princípio da impessoalidade. Então, significa que a administração não pode agir por razões subjetivas. Ela tem que ter. Objetividade nas suas decisões. Atender ao interesse público e não assim. Beneficiar Fulano, prejudicar Cicrano, né, é, utilizar a administração em proveito próprio, que esbarra na moralidade. Então, justamente pela, é, pela atuação por meio de processo administrativo, também será mais difícil. É, atuar beneficiando um e prejudicando outros. Como já foi falado, porque são diretrizes que são seguidas, a atuação dos interessados, que um verifica a atuação do outro, então fica difícil haver benefícios ou prejuízos a este ou aquele. Muitas vezes, em concursos públicos, é, pode haver uma ten alguma tentativa de prejudicar um e favorecer o outro. E aqui nem, nem envolve questão financeira. Não é? Então, existe improbidades que não têm só um caráter de prejuízo ao erário público ou um caráter de enriquecimento ilícito. Então, em concursos públicos, não se pode necessariamente cogitar de ganhos financeiros, pelo menos diretos né muito longínquos e em geral o concurso público não se ganha muito né pelo cargo em geral é muito pouquinho não se trata de licitações de grandes obras de obras de infraestrutura então é muitas vezes existe esse intuito de prejudicar ou beneficiar mas sendo concurso público portanto tendo fases que têm que ser seguidas permitindo que as pessoas Contestem isto, aquilo, aquilo, até edital de concurso, também fica mais difícil haver práticas subjetivas. Então, ele, o processo administrativo então é uma ferramenta para trazer um caráter objetivo ao poder da administração. Quanto à moralidade é, há uma certa dificuldade de um conceito de moralidade administrativa. Embora apareça na, a, na ação popular, no tratamento da ação popular, e apareça também como um princípio da administração pública no caput, do artigo 37, é difícil um conceito. É muito mais fácil perceber uma situação de falta de moralidade administrativa num caso concreto, numa situação fática, uns, uns ligam ao fim de interesse público, é, outros ligam ao conjunto de normas que regem a administração, daí se iria extrair então um sentido de moralidade. Enfim, cada autor é, acentua este ou aquele ponto em matéria de moralidade. Alguns dizem que o desvio de finalidade, o desvio de poder que é a administração ao sair do, do interesse público e para o interesse pessoal, o interesse partidário, interesse desse grupo daquele grupo, é, também estaria ligado à moralidade. Agora, é, no caso do processo administrativo, o autor italiano Humberto Allegrete, da mesma forma é, que é, outros autores, mas sobretudo o professor Allegrete é, diz que há um sentido moralizador no processo administrativo, porque a conflitualidade, então há um conflito de interesses muitas vezes dentro do, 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 do processo administrativo. No caso do concurso, um candidato quer ganhar e o outro também. No caso da licitação, um licitante quer ser o vencedor, o outro também. Então existe um conflito, não é? Então esta conflitualidade se torna explícita, os interesses afloram. Não é? Você fica sabendo quais são os interesses envolvidos na questão. É, e aí é, isto substitui aquelas ocultas é, razões ocultas é, que nascem de pressões subjetivas e corporativas e de atividades facultativas de sujeitos mais espertos. Então, havendo práticas imorais em momentos do processo, se torna muito mais fácil evidenciá-las. Então, isso vai então atender a algum sentido de moralidade que está ligado, então, à questão da integridade e do combate à corrupção nas atuações. Que são processualizadas na administração pública. É, isso não quer dizer que o processo administrativo é uma varinha mágica de alguma fada para acabar com a corrupção. Então, pode haver conluios no processo de licitação. Às vezes, isto é possível detectar, às vezes, não é possível detectar. Então, mas na verdade é um caminho, vamos dizer assim, o processo é um caminho para atenuar ou dificultar é, práticas que vão contra a moralidade administrativa, mas não significa que vai acabar com tudo, que é uma varinha mágica, que é uma panaceia, um remédio forte para acabar com tudo, porque nunca se pode esquecer. Que movimentando os processos administrativos estão seres humanos. E seres humanos não são deuses nem anjos e podem, então, não ter os seus valores bem definidos. E um outro ponto é que o processo administrativo corre de maneira pública. Né? Ele é público. Então a re... o princípio da publicidade, que está no capítulo do artigo 37, norteia os processos administrativos. Então, de regra os processos administrativos atendem à publicidade e atendem à transparência e também isso faz com que práticas estranhas possam ser melhor verificadas, melhor detectadas, controladas e eventualmente anuladas. Então é, a ligação aí também se faz com a questão do acesso à informação, a questão da transparência. E hoje nós temos então uma lei de acesso à informação. Que vem, então, complementar a regra do contraditório e a ampla defesa nos processos administrativos e vem também a é, disciplinar a publicidade, o princípio da publicidade na administração pública, no aspecto da obtenção de informações, que também é um dever da administração, e direito do cidadão, com, conforme está no rol dos direitos e garantias individuais, se não me engano, no artigo 5º, inciso 33. Então, estes são os pontos, a meu ver, vamos dizer assim, de mais contato do processo administrativo com o temário, então, deste colóquio e aqui termino a minha exposição e depois nós vamos passar para a outra parte aqui desses trabalhos. Depois dessa aula da professora Odete Medauá, vou passar a palavra agora para o doutor Fernando Dias Menezes de Almeida, professor titular de Direito Administrativo dessa faculdade. Muito obrigado, doutora Manuela, coordenadora dessa mesa, meus cumprimentos à professora Odete Medauá, ao professor Luiz Fernando Amaral e a todos os demais presentes no auditório. Eu renovo meu agradecimento à professora Eunice pelo convite de... Participar dessa semana com um temário tão importante, uma satisfação revê-los, eu que já estive aqui na segunda-feira. Mas agora volto com uma alegria renovada por poder compartilhar essa mesa com a professora Odete e também é, eu, não sabendo da previsão da homenagem, posso igualmente aderir a ela reiterando como aluno que fui da professora desde, desde o meu curso de graduação, tendo sido seu orientando na pós-graduação, tendo depois de ingressado na carreira acadêmica, sido seu assistente durante todo esse período, ingressei em 2002, mas Todo esse período, até recentemente, quando tive a honra de substituí-la na formalidade, digamos, da posição de titular, eis que, substancialmente, ela não é substituível e continua exercendo com todos os seus méritos esse papel de líder. Eh, de tantos outros discípulos aqui na faculdade. É uma satisfação, portanto, poder compartilhar essa mesa e reiterar as palavras do Caio, querido amigo de longa data, no sentido de, dentre tantas virtudes notáveis da professora, especificamente isso que foi ressaltado. Pela conexão com o evento. Uma postura ética é, exemplar. Isso no plano de vida pessoal, profissional, acadêmico e profissional do direito em geral. Durante todos esses anos que convivo com a professora Odete, sou testemunha dessa. Integridade intransigente da professora em relação à correção da sua conduta. E mais do que isso, uma integridade que vai além de, da simples posição já louvável de satisfazer-se com a correção da própria conduta. Uma integridade que vai além, corajosamente. Zelando pelo direito, pela justiça e pela ética nos espaços em que ela atua, não se satisfazendo com ter a consciência tranquila de agir corretamente, mas tendo a coragem de enfrentar desafios, comprar brigas, entrar em assuntos aparentemente alheios mas por essa visão. De zelar por, pela ética no, no ambiente público, como é aqui o ambiente da faculdade. Portanto, muitas vezes a professora atuou na congregação, em outras instâncias, em assuntos que não diziam respeito a seus, uh, as suas relações em que estivesse pessoalmente envolvida, mas zelando por essa ética na prática da coisa pública, também no ambiente universitário. O temário da produção acadêmica da professora Odete reflete essa perspectiva. Quando eu fui aluno, eu fui aluno dela no curso de graduação, no ano de 1991, meu terceiro ano da faculdade, o o direito administrativo possuía capítulos ainda presentes, digamos, nos cursos de hoje, mas em número muito reduzido, perto do que temos hoje. Ainda era um direito administrativo, por um lado, mais voltado a uma aparente neutralidade do funcionamento da máquina burocrática. Por outro lado, ainda muito valorizador de uma velada ou expressa superioridade da administração em relação ao indivíduo. Os temas mais conectados com a proteção do indivíduo perante o poder estatal. São temas que, no ensino do direito administrativo brasileiro, são mais recentes, dessa década de 90, justamente, para cá. Não que não estivessem na essência do direito administrativo desde a sua origem, o direito administrativo tendo nascido como uh, num contexto de reação contra o exercício exagerado, abusivo, autoritário do poder. Mas o direito administrativo passando ciclicamente por momentos de maior ou menor sensibilidade a esses assuntos de contenção do poder e defesa dos direitos dos indivíduos. Pois bem, o que eu estava a dizer é que nos anos 90, quando eu tive aulas com a professora Odete, a visão tradicional do direito administrativo ainda era muito apegada a temas burocraticamente neutros ou a uma certa visão de supremacia do Estado. E não era naturalmente a visão trazida pela professora Odete em suas aulas, que já incutia em todos nós, seus alunos, essa percepção diferente de um direito administrativo inspirado por uma visão finalística de justiça social. É uma das suas obras principais, uma belíssima obra sobre a evolução do direito administrativo, o direito administrativo em evolução, justamente tem esse fio condutor de uma percepção finalística do direito voltado à justiça. E o tema do processo não é outra coisa senão um viés dessa preocupação ética com a garantia de direitos dos indivíduos que se relacionam com a administração. A professora Odete também tem uma outra tese pioneira que é justamente tem justamente o título que se deu à conferência de hoje, processualidade no direito administrativo, em que sustentou brilhantemente as ideias que expôs eh, nesta manhã. Mas num momento em que isso não era nem um pouco evidente. Falar-se em processo administrativo, nesse sentido de um devido processo legal, expandindo garantias eh, em todos os campos de atuação da administração, não necessariamente naquilo que mais obviamente fosse processo, como processo disciplinar, mas, enfim, essa ideia de que o ato. Que pode até, claro, não se nega que exista e é necessário que exista, mas o ato administrativo que culmina uma, uma decisão administrativa, que consagra uma decisão administrativa, é ou deve ser forçosamente precedido por um processo. Às vezes, um processo mais formalmente estabelecido, mais rigoroso, às vezes, um processo, digamos, menos evidente. Mas sempre uma lógica processual, uma lógica de abertura para debates de ideias, falando de um modo menos técnico, o que seria o contraditório, contraposição de posições, uma administração aberta para ouvir, ouvir internamente e ouvir externamente, né? ouvir os indivíduos, e ao mesmo tempo, processo no sentido de garantia de defesa. Não necessariamente defesa de acusados, porque nem sempre, como bem disse a professora, há essa lógica de acusação no processo, mas defesa de interesses, de pontos de vista, defesa de posições dos indivíduos perante o Estado. Essa visão do processo, portanto, é um ponto de virada importante nessa mudança do modo de ser do direito administrativo digamos, dos anos 90 para cá, especialmente pensando numa realidade brasileira. Quando hoje se discute tudo o que se fala, e que é o temário geral desse curso sobre integridade da administração, o processo é um instrumento imprescindível para que se zele por uma administração íntegra, para que se zele pela ética na administração. Eu, portanto, com essas considerações muito sucintas, gostaria de propor que ouvíssemos ainda mais a professora Odete Medawar sobre essa perspectiva evolutiva do direito administrativo, sempre inspirada por essa... no caso que nos interessa aqui mais diretamente... Por essa noção de integridade da administração e como o processo foi, o reconhecimento do processo, verdadeiro processo, na atuação administrativa foi um fato marcante, uma conquista marcante no sentido é, dessa evolução. Bom, muito obrigado pela atenção de todos, devolvo a palavra à coordenadora. Muito obrigado, doutor Fernando. Agora eu passo a palavra para o professor Dr. Luiz Fernando Amaral, professor da Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo. Bem, bom dia a todos. É, cumprimento a professora Odete pela brilhante palestra, o professor é, Fernando Dias Menezes de Almeida pelas suas ponderações, e já adianto que me colocam numa posição bastante difícil, né, ao ter que falar após a titular de outrora, e a titular ou eterna titular e o titular atual desta faculdade. É, não posso deixar de mencionar que, embora não tenha sido aluno da professora Odete, é, fui aluno de um dos seus orientantes, professor Marcos Amaral, não é? que sempre se utilizou dos ensinamentos eh, que teve com esta professora ao longo eh, do seu mestrado, doutorado, e eu, particularmente, pude eh, estar presente com a professora a partir da formação e da minha designação conjuntamente com a dela para a Comissão Geral de Ética do Estado de São Paulo, que é. Uma comissão que está atrelada à Corregedoria Geral da Administração e que decorre diretamente, e talvez nem todos tenham esta noção, mas que decorre diretamente da chamada Lei de Proteção ao Usuário do Serviço Público. Então, durante este convívio com a professora Odete na Comissão Geral de Ética, eu pude atestar tudo aquilo que seu sobrinho, doutor Caio, expôs aqui no início deste colóquio. E isto me motiva muito, por duas razões. Primeiro, por compartilhar da amizade, do conhecimento aqui da professora Odete. E segundo, porque, apesar de não ter filhos, tenho sobrinhos. Então, se eu continuar utilizando o paradigma da professora Odete, quem sabe um dia, não é, os meus sobrinhos, minhas sobrinhas possam é, se orgulhar é, daquilo que eventualmente vier a construir ao longo da minha carreira profissional e acadêmica. Bem, para tratar deste tema é, que já foi bastante abordado pelos que me antecederam, é, eu voltei a consultar uma das Principais obras a respeito eh, da processualidade no direito administrativo, se não a principal, que é exatamente obra da autoria da professora Odete. E a partir dela, eu fiz algumas eh, considerações não é, a respeito da relevância do processo eh, no âmbito administrativo. Notem que o nosso temário está ligado à integridade e, Passa também pela existência, tanto desta Comissão Geral de Ética, que é, integro com muita honra, mas também pela questão das ouvidorias. Não é? Quer dizer, a existência de ouvidorias, ou chamado papel do ombudsman na administração, não é? É, revela, em verdade, esta atenuação que o professor Fernando é, colocou muito bem agora há pouco. É, em relação a este poder então de império que existia entre a administração e administrados. Ora, quando eu coloco uma rede de ouvidores e é esta realidade de muitos estados brasileiros, dentre ele, dentre eles, o estado de São Paulo, quando eu coloco esta realidade de ouvidores, não é, eu abro os canais para que os cidadãos, os administrados, consigam se aproximar da administração e relatar situações que infringem princípios norteadores do direito administrativo não é nós temos lá aqueles cinco princípios do capt do artigo 37 mas temos tantos outros que estão aí disseminados pelas leis esparsas que tratam de matéria atinente à administração há portanto para além desta aproximação entre administração e administrado, também uma amenização da distinção entre o público e o privado. Isto é, o direito público não é mais aquele campo onde existe uma relação estritamente vertical entre administração e administrados. Trace da, do direito é, privado aquela ideia de equilíbrio entre as relações jurídicas havidas nestas situações que envolvem o direito administrativo. Isto é muito bem é, abordado pela professora Odete neste livro de Processualidade e Direito Administrativo, ao afirmar que a ideia trazida da disciplina processual para o campo do direito administrativo passa por esta... Digamos, por este ato de importar considerações processuais que estavam no direito privado e que agora passam a ter relevância no direito administrativo, como forma de garantir os direitos dos administrados. Como questionamos determinadas decisões de um administrador sem ter ciência do modo pelo qual? Esta decisão foi efetivamente construída. Isto é, o ITER é, que existe entre a provocação e a formação daquela decisão. Esse um dos pontos de enorme relevância na matéria do processo em direito administrativo. Além disso, desfazer a ideia não é, de que Processo está ligado pura e simplesmente à judicialização. Processo é sobretudo esta garantia, esta existência de ampla defesa, de contraditório, que em última análise garante integridade à administração, por garantir publicidade e, como vemos nos últimos anos, transparência na tomada de decisões, não é? Além disso, coloco aqui, como também abordado durante a brilhante fala da professora Odete, a questão do processo como garantia e a sua relação com a realização de direitos fundamentais. A inclusão, no artigo 5 da Constituição, da razoável duração do processo, a afirmação. De que decisões tomadas pela administração, e vejam, em qualquer dos seus poderes, devem ser motivadas, revelam a importância que o cidadão assume neste novo Estado democrático de direito. Democracia passa por essa transparência, que entre outros instrumentos, é garantida através do processo administrativo. Temos então, no processo administrativo, é? Uma espécie de garantia institucional. E garantia institucional do ponto de vista democrático. Isto é, a democracia está mais segura a partir da existência de um processo administrativo que garanta o modo como o administrador chegou a uma determinada decisão através da consignação dos seus motivos não é? no instante em que é, a toma. Traz, portanto, esta legitimidade ao próprio ato administrativo. É bom para o cidadão e é bom para a administração. Isto é, eu tenho a legitimidade do ato em relação à sociedade a partir do instante em que o processo e o acesso que tenho a este processo demonstra é, qual foi exatamente a motivação que levou a esta decisão do administrador e mais viabiliza a apreciação jurisdicional de todo este processo da decisão em si e das razões que foram determinantes àquela específica decisão que está sendo eventualmente combatida portanto temos aqui uma noção de lisura não é? na tomada de decisões por parte da administração. Há também um ponto que eu gostaria de tratar brevemente, que me parece relevante. Quando a professora Odete tratou aqui da moralidade e da dificuldade inerente à conceituação não é, disto, daquilo que seja efetivamente moralidade no campo administrativo. E nós temos, isto é bastante presente no direito atual, é, a utilização até como técnica legislativa dos chamados conceitos jurídicos indeterminados. Isto é, teria sentido aplicar uma taxa-atividade estrita não é? ou uma tip tipicidade estrita na, nas condutas uh, que revelam ato de improbidade ou ato de, in, que infrinja a moralidade administrativa? Parece-me que não, porque a ideia é exatamente deixar alguma flexibilidade, algum campo para que o aplicador não é, seja no âmbito administrativo, seja no âmbito jurisdicional, possa aferir no caso concreto o que de fato existe naquela situação. Sabemos que o legislador não é mais visto como fora lá atrás no positivismo estrito, não é, como alguém que era capaz de definir exatamente aquilo que seria é, avaliado. Sob a perspectiva jurídica. O legislador ele tem limitações, como todos os seres humanos. Em razão disso, é importante a abertura não é, do ordenamento para que se possa, no caso concreto, aferir de maneira a considerar as peculiaridades deste específico caso a existência ou não de infringência a determinados princípios, a determinadas normas do direito administrativo. Quero ainda considerar, e de forma derradeira, que é, uma das preocupações que nós discutimos ao longo das reuniões da Comissão de Ética e da própria elaboração do Código de Ética da Administração Pública do Estado de São Paulo foi exatamente é, o aspecto cultural da questão ética na administração. Ético e jurídico são planos distintos. Por vezes, o jurídico ele se vale de conceitos éticos que acabam sendo conteúdo das normas jurídicas. Nem sempre, no entanto, o que é ético é necessariamente jurídico e o que é antiético é necessariamente ilícito. Em razão disso, nós temos aqui é uma questão bastante importante que diz respeito não é, a um caráter pedagógico seja no ponto de vista da processualidade seja do ponto de vista das próprias noções de normas éticas assim me parece que além de discutir a processualidade e os princípios efetivamente jurídicos é, revela bastante importante é, revela-se bastante importante a discussão, é, sobretudo por parte daqueles que trabalham na administração, de momentos como este, de colóquios, em que se demonstre a relevância de determinados comportamentos, a forma de agir dos agentes e não apenas um ordenamento que se viabilize a, a face apenas repressiva não é, da conduta. É importante esta mudança de cultura dentro da sociedade brasileira, dentro da própria administração pública brasileira. É, eu agradeço, cumprimento mais uma vez a professora Odete e repasso a professora Manuel. O professor Fernando pediu desculpa à mesa e a todos presentes, porque o ofício de professor o chama. Agora a gente pode passar. É, querem algumas considerações antes de passar as perguntas, ou a gente já passa as perguntas? Eu só gostaria de agradecer tudo que foi falado aqui a meu respeito pelos é, queridos colegas, professor Fernando e professor Luiz Fernando Amaral. É, registrar tardiamente a presença aqui do professor titular de direito constitucional Virgílio Afonso da Silva, a, a, também a presença honrosa do Procurador de Estado Livimelo Mello, que vai atuar aqui um pouquinho mais tarde né, no, no, na matéria de lei de acesso à informação, que vai ser aqui conduzida pelo professor Elivalda Silva Ramos, também aqui desta faculdade. Eu acho que os pontos fundamentais do tema foram tratados, as exposições se complementaram, então agora se passa então a outra fase. É, perguntas. Bom dia a todos, minha querida professora, é, eu sou Marco Aurélio, né? E eu sou ouvidor, fui aluno da professora, é, com quem muito aprendi, com que muito nos ajudou na faculdade. Ela como vice-diretora, como professora, foi uma pessoa assim fundamental para que a gente fizesse uma, enfim, uma verdadeira revolução nessa faculdade, a nossa época, né? Mas uh, o que traz a pergunta, professora, justamente eu gostaria de saber da senhora e do professor Fernando, como membros da comissão de ética, é, como professor da Associação é, Brasileira de Ouvidores, os cursos de formação de ouvidores e capacitação de ouvidores, está aqui o meu presidente, Florencio dos Santos Penteado, né, da ABA São Paulo, é, aqui presente conosco, é, é o seguinte... Uh, a lei, a lei de Defesa do Usuário do Serviço Público, que nós, enfim, ajudamos a construir e o decreto das ouvidorias, que a gente ajuda de, de alguma maneira a implementar, ela prevê que em cada órgão haja a sua própria comissão de ética. Né? E nas aulas, né, com advindo do Código de Ética da Administração Pública do Estado de São Paulo, no seu artigo 2 ele diz que o é, servidor público ele tem que manter todas as vamos dizer assim, os princípios, defender todos os princípios de, de moralidade, probidade, seja na sua função ou fora dela. Esse detalhe, ou fora dela, causa muita discussão entre os é, ouvidores, entre as equipes, porque é, se tem uma, uma visão muitas vezes é, conflituosa entre, assim, olha, o que ele faz fora da carreira, fora do trabalho, eu não tenho nada a ver com isso. Certo? Eu não vou ficar julgando se ele bebe, se ele faz, se ele deixa de fazer. De outra maneira, tem pessoas já com uma, enfim, um conceito muito mais aguerrido é, de comportamento ético e de princípios morais que acham que qualquer coisa que se faça, ele não se desveste, né? a pessoa não se desveste da sua condição de servidor público. Então, assim, as atitudes que ela toma na vida privada, elas interferem sim na. na na, sua, na imagem do serviço público e, portanto, seriam objeto de é, investigação ou de apuração por parte da comissão. É, ontem, conversando com o professor, segunda-feira, conversando com o professor Filomeno, ele me deu um exemplo que pareceu bastante pertinente. Ele, como chefe do Ministério Público, como um procurador-geral de Justiça, enfrentou uma situação de dois promotores que, enfim, depois do trabalho eles enfim foram fazer um happy hour, estenderam aquela happy hour e acabaram assim se envolvendo com uma situação de baixo meretrício, né? E abordados por policiais, eles se identificaram como membros do Ministério Público e, portanto, tomaram, né, as devidas repreendas que o estatuto, que a legislação é, é, podia conferir. E o professor falou, ó, um deles inclusive eu conhecia, ele falou não, não, desculpa, você é, é, se identificou como promotor, né? E portanto você colocou em cheque a instituição, né? Me parece que esse parâmetro que ele deu é, tem, é, assim, é uma coisa bastante objetiva para se lidar, mas assim, é, o que se, a gente sente nas aulas e na capacitação é que existe uma, uma é, indefinição muito grande desse conceito, né? E que pode vir a levar a algumas injustiças. E que o processo deveria, de alguma maneira, refletir, vamos dizer assim, um contraditório, uma ampla defesa, com parâmetros um pouco mais objetivos. Essa é a percepção que eu tenho das aulas que me são conferidas. Eu acho que nesta matéria, como em algumas outras que são sensíveis e delicadas, acho que tem que prevalecer o equilíbrio e o bom senso. Porque, se nós projetarmos um caso igual a este para uma empresa privada, se imaginasse um diretor de uma empresa privada que se envolvesse nesse tipo de situação, o que aconteceria? A empresa iria demitir, porque vai passar uma imagem muito negativa para a empresa. A empresa está brigando, pessoas que não têm um cuidado né, na sua vida. Pessoal também não tem um cuidado, como é que vai ter na sua vida profissional. Então, eu acho que o mesmo se coloca para o agente público. Eu acho que é uma questão de equilíbrio, de, de vamos dizer assim, é, num assunto sensível, é se saber, se, esse tipo de conduta vai ter um reflexo na imagem da instituição, sem dúvida nenhuma. Não é? Então, eu acho assim, se a pessoa... Está inserida numa instituição, ela faz parte da instituição, a conduta dela se projeta para a instituição. Se ela não quer ter esse tipo de consequência, ela faz um trabalho pessoal sozinha, um negócio, enfim. Mas eu acho que é um equilíbrio que tem que ser feito. Não, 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 não são todas as situações em que a pessoa está envolvida que pode gerar uma, uma supos... suposta falta de ética. E aí, eu acho que foi muito bem colocado o professor Filomeno, eu acho que é, um, é caso a caso que se vai verificar se a conduta externa ao meio profissional traz uma imagem negativa, fere a ética ou não. Porque é difícil estabelecer um parâmetro único para todos os tipos de conduta. Nem as leis conseguem estabelecer... Muito menos um código de ética, o código de ética das diretrizes é, de conduta do servidor. Então, ele está sabendo que uma conduta é, com extrema repercussão é, na parte, sob, sobretudo, vai para a imprensa. No caso aí, vai o Promotor, chama atenção muito grande e projeta então para a instituição. Então, acho que a pessoa sabe que há essa diretriz no código de ética, ela tem que tomar. Um certo cuidado nas suas eh, nas suas eh, condutas fora do meio de trabalho por causa desse risco de projetar uma negação, uma visão negativa na, na sua instituição. É, apenas acrescentando aqui nessa questão, e até pelo que o professor Filomeno explicou, teve a oportunidade de explicar o Marcos, né? É, um ponto aqui interessante, Marcos, é o seguinte: é lembrar que o código de ética foi estabelecido por decreto. E uma das discussões que existiu na comissão era exatamente a criação das sanções e eventual conflito com o estatuto do servidor. Né? Então, é, o campo ético, as sanções, elas são muito mais no sentido moral né? do que propriamente no sentido de prejuízo exatamente do que num prejuízo funcional sai ali é, eventualmente um parecer da comissão com recomendações àquele que é eventualmente superior hierárquico do, do sujeito que está envolvido mas me parece sim que isto é relevante na perspectiva em que o brasil vive uma crise não é de credibilidade das suas instituições que passa assim pela atuação daqueles que as integram não é, no campo particular também quando nós é, analisamos determinados comportamentos que vêm através de reportagem midiática, etc., é, revelando esta conduta de um servidor fora da administração, então imaginem lá aquele caso que ficou é, nacionalmente conhecido do juiz que foi abordado, não é, na, na, pela é, Lei Seca, né, a blitz da, da, da polícia militar em relação à Lei Seca. Exatamente. Oi. Carteira vencida, exatamente. O, o documento do veículo tinha problemas. Etc. Esta pessoa expõe, sim, a instituição que integra. E isto traz repercussões em relação à confiabilidade que o cidadão terá não é, naquelas pessoas que estão à frente dessas instituições. Veja, este juiz julga. O sujeito, eu, como cidadão, olho esta situação e digo, como este sujeito me julgará não é, se a conduta está tão distante... Não é? Daquilo que se espera de alguém que integre uma instituição como essa. Então, basicamente, só para lembrar essa distinção, é, tanto da fonte da qual emana o, o, o código, como também desta distinção entre o ético e o jurídico e do caráter pedagógico do código de ética. De demonstrar ao servidor, olha, lembre-se e tenha orgulho da função que você exerce. Esse é o ponto. Quer dizer, é, Não se deixe é, desmerecer. Não é A função em que você está investido. Isso é bastante relevante, me parece que é essa. Bom dia. É, meu nome é Jadir, trabalho na Fundação Casa. A questão do, do processo administrativo, eu sempre digo no órgão que trabalho que o processo ele tem uma natureza constitucional, assim como o processo judicial. A Constituição ela deu grande importância para o processo administrativo. No entanto, que muitas vezes percebemos no dia a dia, com o aumento desse ativismo do Poder Judiciário, que e, e também muitas vezes com o descrédito né, da administração pública, sobretudo o poder executivo e o legislativo. É, que muitas vezes o processo administrativo ele acaba servindo quando não realizado para declarar uma nulidade de determinado ato ou sanção e quando realizado ele é relativizado no âmbito judicial e muitas vezes descartado e muitas vezes inobservado repetindo-se atos que se tornam muitas vezes inviáveis a ser repetidos no judiciário Trazendo um dispêndio muito grande para a administração, que gastou naquele processo, é, é, toda uma dinâmica. Né, e o processo administrativo acaba sendo relegado a segundo plano, ou um processo, e até muitos processualistas classificam como procedimento e não como processo, acaba sendo, quando, como, como eu já disse, quando não realizado, como forma de anular o um ato, e quando realizado é descartado. Eu gostaria de saber da, da professora Odete como é que ela ela vê é, o processo administrativo se ele vai se desenvolver para ganhar maior credibilidade ou se o destino é cada vez mais ele ser colocado de lado né, nessa valoração pelo poder judiciário, sobretudo. A minha visão é bastante é, otimista e favorável quanto aos caminhos do processo administrativo. Daí nós vemos, primeiro, um número enorme de obras é, publicadas a partir da década, meados da década de 90, do século passado, sobre o processo administrativo. Segundo, a consulta à jurisprudência nos traz uma surpresa muito favorável. Porque as garantias de contraditório e ampla defesa, acredito que 95% dos casos, são é, impos impostas pelo Poder Judiciário. Pelo menos no, no, nos acórdãos que eu tenho consultado, há uma predominância muito grande desta visão: de contraditório e ampla defesa devem ser observados sob pena de anulação. Do próprio processo administrativo. Agora, é, como eu já disse, nenhum dos poderes é composto de anjos ou deuses. Existem falhas, é, existem decisões que não são propriamente adequadas, corretas ou que atendem às nossas aspirações. Mas eu acho que o desenvolvimento dos estudos, é, o desenvolvimento de uma tensão maior que se deu ao processo administrativo só pode levar, vamos dizer assim, a uma acentuação dos seus parâmetros também para os magistrados. Não é? Mas a minha visão da jurisprudência que eu tenho estudado, que eu tenho lido, é de um acatamento do poder judiciário em geral às regras de contraditório e ampla defesa. É a minha leitura, que eu, a leitura que eu faço... Do processo administrativo diante de decisões do Poder Judiciário. Até em matéria de duração do processo, há vários acordos do Supremo mantendo, mantendo é, até alguma ilegalidade na administração, depois que se quis abolir direitos ou corrigir situações após seis, sete anos. Não é? Em função do princípio da eficiência, razoável duração do processo e segurança jurídica. Quer dizer, os princípios que estão na Constituição sendo acatados pelo Poder Judiciário, até impedindo a nulidade depois de tanto tempo, em função desses três princípios. Então, eu tenho uma visão não negativa, mas uma visão muito mais otimista e positiva do uh, caudal de decisões que existem em matéria. De processo administrativo no Poder Judiciário. É, considerando que o novo CPC vai entrar em vigor e demanda é, justificativa total de tudo que foi apresentado pelo administrado, ou nesse caso, jurisdicionado ao juiz, é, o que, é que se espera do administrador em relação a essas respostas que serão é, que ser dadas pelo juiz? nos casos da administração pública, onde ele deverá motivar por que, que não acata cada um dos pontos que o administrado apresentar. Eu sou favorável, em qualquer âmbito, de uma motivação, vamos dizer assim, a mais completa possível. É realmente, porque existe aí um ponto, alguma coisa que o juiz não, é, não tem que se... É, manifestar sobre todos os pontos alegados eu acho que tem certo eu acho que tem é, eu acho que todas as alegações devem ser é, objeto de uma análise do, do magistrado e o magistrado eu acho que tem que fazer face a todas elas eu não sou muito especialista no processo civil e ainda não li o Código de Processo Civil, porque eu gosto de ler depois que todas as observações, eventuais emendas, etc., etc., sanções, veto, passar tudo. Né? Tiver, vamos dizer assim, limpo. Né? Mas se essa for a tônica, me parece adequada. Eu acho que tanto a administração quanto o magistrado, tanto a agente público da administração quanto o magistrado tem que fazer face aos argumentos que são apresentados pelo particular, acho que é um atendimento ao, ao próprio direito do cidadão um contraditório e ampla defesa. Então, a, da ampla defesa e contraditório é uma mescla, no caso, de pedir provas ver realizadas e analisadas. E o mesmo se faz em relação a documentos apresentados, que, que podem entrar também como a instrução do processo, é, é, juntados. É, aceitos a, fora o que são, os que são protelatórios é, analisados e considerados não é? considerados na decisão final então para isso a motivação é, vai se reportar o porquê a prova o elemento o documento não foi analisado não foi considerado na decisão etc tem que dizer por que não influiu na decisão ou como influiu na decisão de modo negativo, etc. Eu sou favorável. É, bom, bom dia, professor Odete. Professor, é, eu sou Luiz Felipe. Também sou da Fundação Casa. Mas, falando sobre a questão de, questão de integridade e como se deve levar a administração pública, a gente tem, desde 2013, essa lei anticorrupção, que foi regulamentada agora, em razão de movimentos populares, e ela foi, mais ou menos, eu digo assim, mal copiada da lei americana. que a lei americana, a FCPA, ela tem aqueles princípios de leniência, etc. Mas ela tem um ponto, a lei americana, que não colocaram na nossa, que é a recompensa. Ou seja, aquele, aquela pessoa que trabalha na empresa... Que é um analista, que é uma secretária, que é, enfim, que vê os atos irregulares, de improbidade. Se ela denunciar ao SEC, tem até uma secretaria que chama Whistleblower, que cuida desses, dessas denúncias, ela tem uma recompensa de até 5% do que for multado ou recuperado é, da denúncia que ela realizar, se comprovar realmente que foi feito. Se seria possível, em nível estadual, por exemplo, regulamentar uma recompensa para aquele. Se tem servidor que está vendo a corrupção acontecendo, as improbidades acontecendo, ou aquele pessoa que trabalha na empresa se denunciar, ele não praticou o ato, mas ele viu, ele pode denunciar e faz. Porque hoje é, ninguém denuncia em tese, todo mundo está vendo leniência, etc., porque foram pegos. Não teve uma denúncia assim, alguém, ah, vou denunciar, achei legal. Não, agora se você incentivasse com pecúnia mesmo, com valor, Acho que até filas aqui em escritório de advocacia para as pessoas saberem como é que elas vão fazer essas denúncias. É, o que se acha que, em nível estadual seria possível fazer uma forma de recompensa para a gente poder preservar mais e obter uma maior efetividade na questão da, da falta de improbidade. Obrigado. Eu na verdade, eu vou responder por um ponto de vista meu. Eu sou absolutamente contra transformar uma informação de regularidade numa compra e venda, então nada compra e venda no mundo dos negócios, mas acho que aí nós não estamos no mundo do negócio, estamos no mundo da ética, né, da moral, da ética. Eu sou totalmente contra haver algum tipo de recompensa financeira, como sou contra é, pessoas que multam ter um percentual da multa, porque vai se transformar num denuncismo visando algum tipo de Consequência é a remuneração financeira. Eu acho absurdamente incompatível com o próprio sentido de busca da moralidade e da ética haver qualquer tipo de recompensa financeira. Portanto, eu acho que isso tem que ficar fora de qualquer regulamentação. Eu acho que acaba sendo no âmbito de um dever do cidadão. Agora, a pessoa ter medo é outra coisa, medo todo mundo tem, certo? Até em nível pequeno. Então, muitas vezes acontece muita coisa, até servidor público que pode é, se negar a obedecer ordens manifestamente legais vindas de superiores herárquicos, mas ele obedece porque ele tem medo. Isso é outra coisa é do, do âmbito emocional que todos têm. Medo é uma coisa, então fica lá na sua se você tem medo. Agora, se você quer, vamos dizer assim, contribuir para melhorar a situação e denunciar. Você coloca como um dever de cidadania, um dever, de, um dever seu, uma, uma, alguma coisa que te impulsa por razões de moralidade e ética, tudo bem, mas eu acho que compensação financeira não combina com esse tipo de âmbito. Nesse ponto, até gostaria de abordar a seguinte questão. Me parece que aí é também uma distinção de matriz entre o ordenamento norte-americano e o nosso. O nosso está muito mais baseado, até por ser influenciado pelo romano-germânico, a relações ligadas à ética, boa-fé, etc. Não que não exista isso nos Estados Unidos, mas a concepção americana ela é um pouquinho diferente nesse contexto. O que me parece aqui que seria o caso, e. Vou buscar não uma avaliação, um juiz de valor a respeito do que foi exposto sobre ter um valor em razão de denunciar, mas é, de motivar a denúncia não por esta contraprestação, mas eventualmente por outros instrumentos. Por exemplo, o sujeito conhece e se omite. Isso, inclusive, caracteriza a sanção do ponto de vista ou é, desvio, né, no caso funcional, que, que tem uma sanção específica. E no Código Penal nós temos também alguns tipos que revelam, é, inclusive a possibilidade do exercício do expuniente em face desta pessoa que sabendo se calou, não é? Então me parece que há outros modos de se pretender a colaboração, além para além da questão ética, moral, que já deveria ser natural em qualquer servidor, para além disto há um receio de que aquela conduta acabe por prejudicá-lo nos seus deveres e na sua continuidade na carreira. Mais alguma pergunta? Bem, então vamos encerrar essa maravilhosa explanação dos três professores que tiveram aqui à mesa, e agradeço a presença do professor Luiz Fernando, professor Fernando, e da professora Odete Medauá, pela honra de participar desse curso. É, vamos fazer um intervalo operacional de uns 10 minutos, e já retornamos. Tá? A mesa está desfeita.